A operação Two Go é, visou a, a quebra na estrutura de uma rede de narcotraficantes que se especializou na teleentrega de drogas durante agora a pandemia. Eles tinham um pontos fixos anteriormente e, com o advento da pandemia, não por se preocupar com a saúde das pessoas, e sim com seus lucros. Eles, para evitar as aglomerações e chamar a atenção assim, das autoridades, passaram a se especializar na teleentrega, por isso o nome da operação Tio Gol. Nesses seis meses de investigação nós verificamos essa rede de distribuição que para nós, nas nossas investigações é a maior do ano que nós identificamos aqui na região metropolitana que entregavam drogas rotineiramente em quantidades consideráveis em toda a região metropolitana e capital é, Na verdade mudou um pouco, depois da pandemia mudou um pouco a forma dessa comercialização então, era feita por tele-entrega e nos últimos meses foram adquiridas ah, ah, é, máquinas de cartão de crédito para facilitar a venda da droga para os consumidores finais. Então, foram apreendidas essas máquinas de cartões, foram apreendidos cheques, foram aprendido, foi apreendido dinheiro e foi aprendido droga. Durante a operação deflagrada nesta quinta-feira, os policiais cumpriram 29 ordens judiciais. Foram oito mandados de prisão, oito de sequestro de veículos e treze de busca e apreensão nas cidades de Canoas, Charqueadas, Esteio, Montenegro e Sapucaia do Sul. Até a uma da tarde, sete criminosos tinham sido presos. Dois deles, que coordenavam a venda de drogas, estavam na Penitenciária Modulada de Montenegro e na Estadual de Charqueadas. A sogra de um deles também acabou presa por suspeita de administrar a contabilidade da organização criminosa. Um dos bandidos presos durante a operação vendia e alugava armas para os traficantes. A prisão dele chamou a atenção da polícia. Essa central era servia principalmente para sua segurança. O suspeito queria ter segurança, queria ganhar tempo. Ele ganharia ali pelo menos cinco minutos, talvez um pouco mais, na aproximação de alguém, até mesmo da polícia. Nós usamos uma estratégia hoje para que isso fosse evitado. Utilizamos modernas técnicas de investigação e o apoio aéreo do helicóptero da Polícia Civil para fazer a chegada de uma forma mais rápida e assim conseguir conseguirmos né, obter a prisão dele em flagrante, que foi o que aconteceu. Ele foi preso também em flagrante com munição, arma e isso agora tudo vai ser apurado no inquérito. Além da tradicional entrega, com a pandemia, os criminosos se atualizaram. Para despistar a polícia, eles usavam aplicativos de comida e transporte para vender crack, cocaína e maconha. O número de clientes pode passar da casa dos 3 mil. Na verdade isso era uma cartela de clientes né? se a gente pode chamar assim que eram as pessoas que consumiam o produto é, a droga. O esquema de vendas funcionava da seguinte maneira. De dentro da cadeia, o líder da organização criminosa negociava com o fornecedor de drogas como seria feita a distribuição. O traficante que recebe o entorpecente prepara o produto para a venda. Depois, ele repassa as drogas em quantidades menores para entregadores que combinam pelos aplicativos com os consumidores, como será a entrega, e vendedores que atuam em pontos fixos. A estimativa é que eles lucravam cerca de 100 mil reais por mês.